Boa tarde, é o Caso Apano Brasil aí na máquina. Isso aí, boa tarde, Sérgio Vitor, que sintoniza a Rádio Assunção na tarde dessa sexta-feira, 26 de agosto de 2014, para nós, João Paulo Monteiro. João Paulo, foi aberto agora há pouco aqui na Assembleia a 40ª edição da Info Brasil, lotado aqui o auditório do Alex Cáceres, do Alex deputado João Frederico Ferreira Gomes. As pessoas estão aqui para até quinta-feira assistirem tudo o de última geração que se diz respeito à informação tecnológica de computadores. Portanto, é uma oportunidade para os jovens que estão a ouvir o programa, que pode comparecer o anexo 2 da Assembleia Legislativa na Info Brasil, na 40ª edição, que foi aberta hoje aqui na Assembleia e vai até quinta-feira, com informações sobre tudo o que você imaginar sobre comunicação virtual, tá? Internet, a informação também sobre novos procedimentos que irão surgir nas redes, na rede mundial de computadores, melhor dizendo a você. E a Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público aqui da Assembleia votou e aprovou na manhã desta terça-feira, você estava aqui e acompanhou de perto, dois projetos de lei, nova indicação, João Paulo, projeto de lei número 205/2013, de autoria da deputada Miriam Sobreira, institui a Semana do Desarmamento no Estado do Ceará. Enquanto de número 18/2014, o deputado Edson Nandim cria a campanha Diga Não às Pequenas Corrupções. A Comissão de Fiscalização e Controle aqui da Assembleia também se reuniu na sequência para cientificar 6 ofícios, sendo 2 do Tribunal de Contas do Estado do Ceará, 2 da Procuradoria Geral de Justiça e 1 da Secretaria de Justiça e Cidadania e 1 ainda da Caixa Econômica Federal. A Comissão de Constituição, Justiça e Redação aqui da Assembleia, João Paulo, aprovou em reunião na manhã desta terça-feira também o projeto de lei 23/2014 de autoria do Poder Executivo. A matéria oriunda da mensagem 7590/2014 altera os dispositivos da lei 10.367 que criou o Fundo de Desenvolvimento Industrial do Ceará, FDI, da lei 13.222/2012 que trata da redução da base de cálculo do ICMS nas operações com veículos automotores novos realizados por concessionários e também a lei 14.555/2009 que institui o selo fiscal de controle para vasilhames a condicionadores de água mineral. E a informação que eu tenho para você que ainda foram também aprovados dois projetos de autoria do Poder Executivo. O projeto de lei 90/2014, oriundo da mensagem 7662, que institui o cadastro de inadimplência da Fazenda Pública Estadual, CADIN. E o projeto de lei 91/2014, oriundo da mensagem 7663, que autoriza o Poder Executivo a desapropriar imóveis de propriedade do município de Fortaleza. Mas nós vamos a Brasília porque tem informação. Mais dinheiro para o FIES, João Paulo. Terá reforço de crédito de 5 bilhões de reais. Mas quem tem os detalhes, direto de Brasília, a repórter é de Virgem Nogueira. O financiamento estudantil vai receber um reforço. O governo federal autorizou crédito de 5 bilhões e 400 milhões de reais para o FIES, que financia cursos em instituições privadas de ensino superior. Dependendo da renda mensal da família do estudante, o FIES pode cobrir de 50% a 100% do valor do curso. Apenas alunos que têm renda familiar de até 20 salários mínimos podem solicitar um empréstimo. O estudante que contrata o FIES só começa a pagar depois de 1 ano e meio da formatura. A taxa de juros é de 3,4% ao ano. E desde o mês de julho, o FIES também serve para financiar cursos de mestrado e de doutorado. De Brasília, Edviges Nogueira. Tá aí, informação boa para quem pensa fazer uma faculdade, um mestrado, até especialização, tudo aí financiado com juro legal para você se formar e só depois de formado, 6 meses depois, é que você começa a pagar essa condição aí, ou 3 anos depois, eu não sei, tem que ver as regras aí do FIES, muito legal essa oportunidade. E o presidente do Supremo Tribunal Federal, João Paulo, o ministro Ricardo Lewandowski, ele caçou a liminar do Tribunal de Justiça do Ceará, que garantia a posse de Evandro Leitão do PDT na vaga aberta com a renúncia de Patrícia Saboia, hoje conselheiro do Tribunal de Contas do Estado. A decisão favorece ao suplente Adail Carneiro, ex-PDT, que hoje no PHS, no recurso interposto pela Assembleia Legislativa. Esse fato gerou insatisfação entre membros do PDT. A informação que chega aqui é que Evandro Leitão não é mais deputado aqui na Assembleia Legislativa do Estado do Ceará nessa legislatura, segundo informações. Mas tem informação, João Paulo, rapidinho aqui.
aqui, chega aqui a informação para os municípios de todo o Brasil, vão ganhar mais prazo para acabar com os lixões. O prazo inicial era o dia 2 de agosto, mas uma medida provisória estende o limite para 2018. Os detalhes direto de Brasília com a repórter Ana Beatriz Santos. Os municípios brasileiros ganharam mais tempo para acabar com os lixões. A mudança está inclusa na medida provisória 469 de 2014. A Política Nacional de Resíduos Sólidos, aprovada em 2010, previa a instalação de aterros sanitários e fechamento dos lixões até o dia 2 de agosto de 2014. Mas os municípios pediram a extensão do prazo, uma vez que não dispunham de recursos financeiros para implementar as mudanças. No primeiro semestre, o presidente da subcomissão do Senado, que analisou a implantação do Plano Nacional de Resíduos Sólidos, Cícero Lucena, do PSDB da Paraíba, chamou a atenção para a redução de recursos para a implantação dos aterros. Está sendo menor orçamento exatamente no ano que a gente tem que acabar com os lixões. Nos 4 anos, 47 milhões. Eu fiz uma continha rápida. 47 milhões não dá 12 milhões por ano. Se você dividir por 5 mil e poucos municípios, dá 2 mil reais por ano. Isso resolve o quê, minha gente? O senador Paulo Paim, do PT do Rio Grande do Sul, lembrou que até 2013 o Brasil tinha quase 3 mil lixões em atividade e apenas 1% deste lixo era reciclado. Por isso ele defendeu o apoio do Congresso para garantir que os recursos necessários para o fim dos lixões seja liberado. É necessário que todos se conscientizem sobre o quanto é importante separar o lixo, o lucro que isso pode gerar, os imensos benefícios dessa ação em todo sentido. Saúde, trabalho, renda, qualidade de vida, meio ambiente. Esse princípio precisa ser assentado em nossa cultura. O relator da medida provisória 469 é o deputado André Moura. Na justificativa, ele explicou que a extensão do prazo para o fim dos lixões foi necessária porque faltou o apoio técnico e financeiro do governo federal para auxiliar os municípios na elaboração dos planos de resíduos sólidos locais. De acordo com a lei aprovada em 2010, sem o Plano Local de Resíduos Sólidos, os estados e municípios perdem o direito a receber verbas federais para o setor. A expectativa do relator é que a MP seja votada no esforço concentrado dos dias 2 e 3 de setembro. Da Rádio Senado, Ana Beatriz Santos. E para concluir o nosso debate, João Paulo, rapidamente dizer a você que o Hemorf está precisando de sangue. Quem quiser doar sangue, amanhã pode ir para a Praça do Ferreira, a partir das 8 horas até as 4 da tarde, e fazer a doação de sangue. Quem tiver interesse, é só procurar a unidade móvel do Hemorf Centro, que está em frente à Caixa Econômica da Praça do Ferreira, e fazer a sua doação, um ato solidário aí para o Hemorf do Estado do Ceará. Portanto, essa é a nossa participação, abraçando o Carlos Frederico Gomes, nosso companheiro de imprensa na Rádio Cidade, o Sandro Camilo e também o Moraes Filho, daqui a pouco vai estar aí com você na Rádio Assunção AM620. Da Assembleia ao vivo, Jonas Melo para a audiência do rádio. Está aí o nosso companheiro Jonas Melo, direto da Assembleia Legislativa do Estado do Ceará.